Okay, we're about right by the end of the runway, yeah? Nós vamos passar pelo cemitério de passarinho. Il cimitero di Pastorinos e la Paqueta. I bet everybody we know has never been here, yes? Yeah. Estamos aqui em cima da Pedra da Moreninha. You can see Corcovado in the distance, yeah? A Moreninha. Virginia filmando Praia do Romântica. Em French, the praia aqui, outra ilha. Aqui da Prefeitura Rio, moro para Verón e descansa, porque ela descansa.
sentido nunca fizeram reforma, a gente inventar o local. Lá em cima da praça nós temos um hospital daí, o Hospital Manuel Assunção Lamborghini. Hospital muito bom, caso mais grave.